Itaipu tem um novo diretor administrativo. Marcos Antônio Baumgartner foi nomeado pelo, para o cargo pela Presidência da República na última quinta-feira. Ele assume o lugar de Edésio Passos, que foi exonerado no mesmo dia. Baumgartner tem 52 anos e trabalha em Itaipu há é 29 anos, sempre atuando na área do meio ambiente.